Tá, porra, já tá valendo, mano. É jogo rápido. É jogo rápido, amigos. Fui pegar minha marmitola ali, pô. Dono de casa. Pirajá. Toma na cabeça. Del Boni. Grande secar. O grande secar. KN morreu. O grande secar. 1x2. Pirajá, Pirajá. Meu amigo, é pistol plano. Caramba, hein? Temos um game, mano. Temos um game, velho. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Leaz. Tô aqui no começo do vídeo só pra apresentar vocês o CSGO Fest, mano. Patrocinador fiel aqui do canal. E graças à força de vocês, liberaram mais um dólar pra todo mundo que utilizar o cupom Leaz. Caso você queira depositar qualquer coisa e continuar aqui jogando aqui no site, mano, não esqueça de utilizar o cupom Leaz e utilize também o link, sempre o link da descrição, fechou? Tamo junto, galera, e bora pro vídeo. Tô evitando a SMR aqui, meu amigo. Agora, também, cadê a torcida corintiana aí, mano? Cadê a torcida corintiana? É game, velho. Eu tô falando que isso aqui é um game, mano. Eu tô falando pra você que isso aqui é um game. Você não quer me ouvir, mano. KN. Fala do homem, mano. Fala do homem. Olha o Yel, 3 kills pro Yel também. Primeiro armado sem morrer ninguém, mano. Nex pegou a info do fundo de volta, o fundo tá clear. Pirajá, volta pra B, Pirajá. Olha o Pirajá voltando lá pra B. Pirajá vai tomar pressão. Pirajá está morto, guarda plano. Senhora, quase caiu aqui. Nossa, todo mundo perdendo as armas ainda, velho. Cara, não vai tomar pressão pra aquele guarda CW. É o bait, tem dois no buraco. Tem dois no buraco, é o bait. Bota no next, bota no next. Bota no next. Bota no next. O next tem um round na mão. KN matou os dois, não tem problema. Não, nem ajuda ele, não tem problema. Nossa, velho, KN já foi trocado também pelo Showtime. 2x2 tenso. E ela tá ligeiro, costa fundo já. Ouviram ele? Meu Deus! Ele foi pro segundo. X1, Pirajá contra Danoco. Danoco tá meio zoado. Nossa senhora, como não morreu, mano? Sprayzei essa porra, Pirajá, caralho. Preto o dedo, velho. Nossa, velho. Só na HS. Pirajá. Sharks 10x7. O bagulho tá doido, velho. ZQK, pô, o Yael foi meio durão, né, mano? Dá um banzinho, Yael. Bota um carinho, mano.
KN. Meu Deus, Del Boni, calma. Del Boni sempre teve uma eagle forte, né? Aqui é guarda, hein? Aqui é guarda, hein? Pega da pedra do KN e guarda. Aqui é guarda. Aqui é guarda, rapaziada. Aqui é guarda, rapaziada. Aqui é guarda. Aê, next, next. Aqui é guarda. Nossa, ZQK agradece, hein? Tempo! Olha o tempo! KN! Olha o tempo! Pirajá, some daí, meu! Pega W, Pirajá, porra! É round do plano! Caralho, mano, deu Union, tomou de 2, mano! KN, KN, melou mais um, meu amigo! Olha o plano, rumo à glória, rumo à glória! Calma, pega a USP, valoriza, beleza! Tome uma mentola. Del Boni X3 é pistol pro plano, next. Melando todo mundo ali na varanda. Next. Ora, ora. É que teve vários G3X, velho. É que teve G3X antes, desde 2015, depois teve G3X da Hydrocade, G3X 2016. Ah, tamo junto aí. Kaique, fala do cachorro belga. Ainda deu pulinho roubado, tradeado pelo KN. Caiu a casa do Showtime, KN vai pegar uma W, olha o plano, rumo à glória. E outra, vale... Mano, o Corinthians vai nesse round? Ué, vale a pena os caras do Corinthians tirar as armas. O plano não tá bem de dinheiro. Mano, é papo do plano guardar esse round. O cara já tava em cima, velho. O plano 12, Corinthians 11, tá virando essa drama. Mira preta, velho. Fake fundo, explosão B, velho. Ai, começou o drama do plano, velho. Com 12 a 12, o plano vai ter que fazer um eco aqui, velho. Caralho, velho. Lá... Quer outra Showtime? Nossa, o Nex varou o ZQK. Olha o Corinthians perdendo o eco. Meu Deus. Showtime tá meio fora de posição ali, né? Tô uma bala dormindo, velho. Olha o Nex. Caramba, não vou dar o clear no meio. Quer outra? Valoriza, Nex. Que isso? Olha o eco do plano. Caralho, que plano é esse que ganha pistol e não perde eco? Na verdade, ganha pistol e ganha eco. Que espécie de plano é esse, velho? Meu Deus, olha o pezinho pirajá. Tamo aí, tizão. Tamo aí, velho. Lá. Loucura, loucura. Loucura. O plano virou um time que ganha dois pistols e ganha eco também, Gal. Que isso? Sempre fidelizado. A trocação tá tensa aqui, velho. 13 a 12, 3x2. Ai. Pô, o KN tá trocando um tiro legal, hein?
Tá, mano. 25 fregues pro homem. Ai, HE, X1 sem tempo. Sem tempo. Meu Deus, ele tinha HE. Salve, Rock Marx. Meu Deus. Vamos junto, velho. Que pecado. Salve, TB aqui. Gamer. Caramba. Já aconteceu comigo, velho. Já aconteceu comigo fazendo live. Aí eu pensei se fosse uma transmissão. Ah, tá muito tenso esse jogo aqui, mano. E aí, showtime. Showtime. Contra, quiçá, o melhor time do Brasil, não é isso? É. É o guardião, né? 28/16, velho. Tá louco. O Nex também tá jogando bem, Gal. O Nex, ele joga bem. KNG, KNG, velho. Caralho, agora que eu vi o... E o nosso Dog Bell, hein, Tigrão? No tempo regulamentar. KNG, bota 30 pro homem aí, Gal. 30 kills pro KNG, 30/16. Ele... Que isso? Zequinha? Ele puxou. Porra. B, né, mano? Porra. Ah, opa, KN. Tem mais um, sabe, tem mais um, sabe, KN. Ele sabe, ele tem que saber. Tá nem aí, o KNG deve ter metido a mira lá no escuro e falado, pai, tá chato. Ó. KN. Um X2. É só o Zequinha, a C4 tá lá no bombe A, o Zequinha já viu que a festa vai ser lá em outro lugar. Olha, torcedores, calma. Ah. No Way voltou aí. Ah. E aqui, ó, T, calma. A galera fica muito ansiosa. Completa, Michel, calma. Completa. Eu não jogo mais! Vamos ver aqui, galera. Vamos ver pelo menos o GG ou o T. Olha como ele vem, tipo uma cobra. Nossa! 15-15, tudo igual? Que beleza, hein, Tigrão? Jogão, mano, jogão. Que beleza. Gal, eu... Corinthians que jogou o último RMR, né? E tome KNG. Cara, o KNG, ele está gigantesco. Gigantesco. Tô esperando aqui, ainda não temos o novo servo. Vai voltar, né? De algum jeito aí vai voltar, velho. Eu não sei, o Noizão, eu acho que nessa situação aí, ou ele tem um PC de algum amigo próximo, ou ele, pô, reiniciou e orou, né? Quer dizer, que é isso, hein? 4x2, uma plantada aqui, é a virada do plano, né? Acompanhe pela câmera mais, velho. Acompanhe pela câmera mais. Round tenso. Essa Molotov queima. Molotov varanda, vai ter pezinho base. CKzão. CKzão, o grande CK. Kaique tá só o... Salve, Max Steel. Tamo junto, meu rei. Salve, Andy Safadão também, meu reizola. Flecha, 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 Kaique. Vazou o Nex inteiro. Puta merda. Kaique, bomba caiu base! O Danoco caiu com a bomba base! Que isso, Danoco? Danoco? O Danoco entregou a bomba base! Kaique, fala do cachorro da Bélgica! Meu amigo, vai ser match point pro plano! KNG é match point plano! Beleza, Caicão. Beleza, Caicão. Que legal, Kaique. Fala do Kaique aí, caralho. Cachorro da Bélgica, mano. Vamos nessa. Alex do céu. 1x3. Del Boni. Ele é perigoso na tela dele. Ele é perigoso. Ele é perigoso. Ele é perigoso. E ele está morto. 19x19. Tô nervoso. Uma glória, porra! Uma glória!
Toca mais alto. Uma glória! Salve, chicleteiro baiano. Tem esse violino no fundo é uma loucura, né, velho? Pra você. Abraço, meu rei. Ô, Pirajá, Porra, Pirajá, caralho. Está indo aí, Pirajá. Se você é o melhor amigo do Ronaldo Fenômeno. Eu sou o melhor amigo do Ronaldo. Aí que... Que isso, secazão? Next, um X4, um X3. Ah, ele... Imagina se mata o Plant, velho. Mata. Eu acredito, Next. De guardar não, Nex? Ah não, último round. Zero. Vasco da Gama. Tá no meio do nada, tem que matar ele. Caralho, o Kaique já deu um double que matou o Kaique junto. Pirajá cortando a rotação, calma. Calma, Pirajá. Beleza, Pirajá. Segura o IP. 3x3 mão plantada. Pirajá, que legal. 1x2. É o ZQK. Impulso. Olha o Pirajá, já varou. Beleza. Esmolta essa porta. Dá pra tirar as armas. Olha o Pirajá. A casa do Corinthians tá caindo. Mano, vai ser match point pro plano com o Corinthians quebrado, mano. Meu Deus, tá lagando tudo. Já foi o ZQK. Meu Deus. Eu tô sentindo que vai acabar. Redomínio fundo. É uma travação danada. Já foi um. Na câmera mais. Tradeado. Showtime. 4x2. Del Boni. E ser casão. Vai acabar. Não é possível que não vá acabar. Vai acabar. 39 frags para a KNG. Será que é o 40? Será que é o 40 do KN? Toma varado para ficar esperto. 40 frags para KNG, o plano 22, Corinthians 20. Porra.